Alancji, Brazylijczyk, krótko piłka przy nodze, Alancji, piękny zwód, Alancji! To widać, że to jest Brazylijczyk z krwi i kości. Teraz Alan Araujo i Jefferson. Araujo, ależ kapitalna bramka! Alan Araujo! No i Legia łapie kontakt, no fantastyczne uderzenie zawodnika Legii Warszawa. Neme. Nie poradził sobie w tej sytuacji z Araujo. Araujo indywidualnie. Araujo i gol! 2-0! Cóż tutaj zrobił Araujo? Kapitalna, indywidualna akcja. Tanie z radości. Vim pra você. Olha o chuchu. É verdade. Wallace. Tá trabalhando a bola a equipe do Vasco da Gama. Alan foi pra cima da marcação. Bom drible. Levou a bola no... Chuchu, Alan novamente na batida! Show! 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 Gol! É do Vasco! De novo! Limpou o Alan, Alan bateu, gol, é do Vasco, Belfor Roxo, Alan camisa 2, bota o Vasco à frente do marcador, fica muito próximo da classificação, Vasco, Belfor Roxo, 4 para o Vasco, Belfor Roxo, 3 para o Brás de Pina. Heliópolis torce por vocês. Oferecendo o Vasco Belfor Roxo. Na habilidade do Alan. Trouxe para dentro. Quem sabe vem pro chute. Olha a fera aí. Eu espero que o Danilo não tenha esquecido de mandar um abraço pra ninguém. Senão ele vai levar a bronca. Danilo Marques, técnico da equipe do Belfor Roxo de futebol de salão da 20. É a categoria sub-20 em quadra. Olha o Alan. Bom passe pro Chuchu. Finalizou. O marcador. Olha essa bola, a equipe do Vasco da Gama, Belfor Roxo. Tava chegada ali no toque do Abed. Tocando ali o Vasco do Belfor Roxo, tentando ali o chute.